passa no carro. Olha ali o trator. Thank you.
Todo mundo X! Agora, eu acho que agora o Thomas vai desconectar. Ele tá desconectando, fica olhando ali. Olha como é que ele tá fazendo. Agora tá desconectando o Thomas pra passar o Thomas pra você. Vem, levar o trem de volta. O Thomas anda com dois lados pra frente e pra trás. Ele é mágico. Tchau, Thomas! Bye! See you later! Bye, Thomas! Bye! Agora a gente vai sentar no nosso vagão. Olha, tá passando um trem rápido. Agora o Tom já tá bom. Fechar o trem, vai voltar. Agora quem não viu o trem, que não levantou pra mim, que vê o trem na janela.